Olá pessoal, meu nome é Tiago Pereira. Hoje eu estou aqui para contar um pouquinho mais da minha história, da minha magnífica história. Sou natural daqui de Sete Lagoas, nasci nessa cidade maravilhosa e desde pequeno eu já tinha essa conexão tão forte com o empreendedorismo. Por quê? Porque no ano de 1995 a partir de alguns vídeos e algumas imagens da TV, eu tive uma orientação e desejo de tentar vender uma limonada. E aí foi o que eu fiz. Eu tentei vender uma limonada na porta da minha casa, com limões do meu quintal, da minha casa. E aí eu tentei vender, apesar de não ter dado certo. Foi uma experiência maravilhosa, foi muito bacana poder ter tido e ter lembrado dessa história tão perdida na minha mente. Mas essa história de empreendedorismo ela não morreu ali, porque em 2004, 2005, já no ensino médio, eu comecei a ter uma necessidade, porque na cidade a gente gosta de sair, de ir para as baladinhas, as festas de 15 anos. E meus pais, eles sempre me deram tudo, só que na minha família é grande, eu tenho vários irmãos. E aí, como eu não tinha mesada, eu comecei a criar um mecanismo para ganhar uma mesada. Então eu descobri uma oportunidade entre os meus amigos de que eles não tinham CDs personalizados. Aí eu comecei a gravar CD personalizado. Na época o computador era um artigo que nem todo mundo tinha acesso, e eu tinha acesso e comecei a gravar e ganhar dinheiro com isso, ainda no ensino médio. No final do ensino médio, comecei a organizar futebol para todos os meus amigos, porque eu me descobri uma pessoa que ama fazer network, ama estar no meio das pessoas. E aí, aquilo ali, eu pude aliar tanto a atividade física quanto o prazer de estar entre os meus amigos. E eu pude fazer grandes amizades que ainda hoje aqui em Sete Lagoas eu as tenho. E aí, fiz o curso de Educação Física em Viçosa, na Federal de Viçosa. Tive o imenso prazer de passar e ter aquela experiência maravilhosa de estar lá. E lá foi quando eu me desenvolvi, foi quando eu me encontrei com o Tiago empreendedor lá da época de 95, quando eu vendi a limonada. Porque eu entrei no curso de Educação Física e me apaixonei pela empresa Júnior de Educação Física, que é a EFCap. Inclusive fui presidente lá, então eu comecei a ver a minha capacidade de liderar pessoas e ao mesmo tempo de conectá-las. E aí pude participar durante 3 anos da minha vida do Movimento Empresa Júnior, no qual eu não queria desgarrar. Quando eu desgarrei, eu tive o imenso prazer de ser convidado para participar do laboratório da Fundação Estudar, que é uma fundação que apoia jovens de alto potencial, no qual eu tive o prazer de ser selecionado. E eu estive junto com várias pessoas, grandes líderes, que hoje estão no nosso país. Participei desse laboratório, resolvi voltar para Sete Lagoas e fazer daqui o meu local de liderança. Voltei para a cidade, tive várias experiências com empreendimentos e mais recentemente eu tive a oportunidade de trazer a Sete Lagoas um conceito que ainda não tinha chegado aqui, que é o conceito de startup, de um produto ou serviço escalável, repetível e escalável. E aí, paralelamente a isso, a criação da Evolui, que foi a startup no qual eu tive o prazer de criar, o Santa Helena Valley, que foi um ecossistema de startup no qual eu pude conectar as pessoas e colocar para fora todo esse empreendedorismo. Fiz o meu MBA em Gestão e Estratégia de Negócio, no qual foi lá que surgiu a Evolui, que é a startup que eu criei junto com alguns amigos meus. E principalmente, hoje eu me sinto muito confortável e feliz de poder ser uma pessoa que ama network, que ama conectar pessoas e principalmente ajudar as pessoas a realizarem os seus sonhos. Mas principalmente o meu sonho, que é mudar a vida das pessoas por meio do trabalho corporal e influência cerebral. E é isso, hoje eu falei E sim, eu falo demais, eu falo muito, eu sou imparável mesmo, gosto muito de falar e eu me considero sim uma pessoa imparável. E é por isso que eu estou aqui hoje falando esse monte de informação para vocês. Espero que vocês me sigam no meu canal do YouTube, no meu Instagram, no meu Facebook, no meu Twitter, porque eu vou tentar compartilhar o máximo de informação para mudar o máximo de vidas possível. Obrigado, pessoal, pelo tempo e valeu!